She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me. Rapaz do céu, mas que coisa linda que tá aqui na nossa frente, hein, Stelinho? Rapaz! E aí, meu mano? Cara, eu vou te falar pra você, Renan, eu tô até bobo de ver tanta coisa bonita aqui, velho. Você tá doido? Me olha isso aqui, velho. Como assim, mano? É, novamente a galera da AgroMods aí mandou uns modzinhos pra nós, tá apresentando pra vocês aí, galera. Mas se liga! Olha nesse scanner, rapaziada, P420, mano, olha que coisa linda! Rapaz, vou falar pra você aí, ô Estela, essa daqui branquinha nesse leiteiro aqui, vou te contar, hein, mano, tá chamando a atenção, hein, fala assim não. Eu vou te falar pra você, viu, meu mano, cada coisa que tá aqui, velho, cada detalhezinho aqui, mano, ficou muito lindo isso aqui. Eu acho que antes de tudo, Renan, a gente tem que agradecer os caras, né, mano, agradecer o Eric e toda a equipe da AgroMods aí pela confiança de sempre. Muito obrigado aí, Eric, tamo aqui, mano, com mais um packzinho da galerinha, hein, Renan. É isso aí, mano, mas a gente tem que mostrar uma coisinha antes aqui, Estela. Tem uma coisinha que eles fizeram pra nós que eu quero agradecer aí novamente aí. Mano, se liga, galera. O que que eles punharam atrás da scanner, rapaz? No lameiro. Olha aí, galera. Caraca, mano. Ficou coisa muito linda, top isso aqui, mano. Mas é isso aí, Eric. Valeu pela força aí, velho. É nóis, mano. Ó, galera, é o seguinte. Vamos falar um pouquinho sobre as metas aqui deles, né? Porque eles querem uma meta aí, eu acho que no grupo deles, certo, Stanley? É isso aí, meu mano. O grupo deles tem que bater 2.300 membros, tá, Renan? Mas, galera, não é 2.300 pessoas que falta, tá? É pra bater isso, se não me engano, falta uma média de 300 pessoas, até menos, Renan. Tá quase batendo, velho. Um pouco mais. Fala um pouco mais aí. Um pouco mais? Mas eu acho não, que é um galera. Pouco menos, tá, galera? Então, mano, eu acho que vale muito a pena, hein, rapaziada? Olha que modzinho muito bacana. Inclusive, a gente vai estar mostrando pra vocês com detalhe, hein? Só que, galera, tem muita coisa mesmo pra tá aí mexendo nela, porque ela tem bastantes opcionais aí. Então a gente fez um básico aqui pra vocês, que no estilo que cada um queria. O Sally fez a dele azulzinha aqui, rapaz, que eu gostei pra caramba também. Que olha aqui, galera, tem até um Mook aqui. Oi, Sally, quem que você vai carregar aqui em cima, amigo, esse Mook? Uai, cara, eu peguei esse Mook aqui pra me carregar o Sally, mano. Colocar em cima do caminhão aqui as coisas? Eu vou te falar uma coisa, Minho. Eu acho que esse Mook aí não aguenta não, mano. Tem que ser mais bruto. Caraca, mano, certeza. Olha aqui que bichão forte, velho. Grossão aqui, ó. Eu acho que você aguenta o grossão. Ei, não, você aguenta o Mook aqui, ó, Renan. Não, galera, vocês perceberam que ele foi logo falando grossão com a boca na água, né, mano? Não, ué, mas eu falei que você aguenta. Ô, Stanley, o que é isso, mano? Não tô reconhecendo o Stanley, não, mano. Mas, ô, Stanley, vamos fazer o seguinte, mano. Eu vou entrar dentro da minha scanner aqui. Sai da minha scanner aí, homem. Pô, você quase sentou por cima do Jubislaudo ali, velho. Eita, mano. O que esse carinha ali dentro é pra mim, rapaz? Eita, não, vamos entrar aqui, galera. Agora estamos na scanner certa, mano. Pô, a hora que você entrou... Sai... Não, peraí. Sai e entra dela, deixa eu ver uma coisa. Lá vem. Entra nela, vai. Quer ver? Caraca, mano. Fez a animação do coisa. Se não me engano, teu homem parece que abaixou o banco, velho. O banco não, mas... É, pô, mas peraí. Só teu óculos aqui, parece que tá meio erradinho. Não, mas não tinha... Galera, não liga pra isso aqui, não. Isso aqui é ontem que a mulher chegou em casa, a mulher chegou meio brava e entortou meu óculos nos tapas ali. Aí, levou um tapa e entortou a Marção? Mas é sério, mano, se liga, ó. Eu vou ligar uma coisinha aqui, só pra você ter uma ideia. Olha que coisa linda. Tô chanãozão azul. Olha isso, galera. Você tá doido, mano.
Olha aqui, uma coisinha que mais me chama atenção, galera, que todo mundo sabe, é quando se tem isso daqui no caminhão, mano. É, isso, suspensão a ar atenção. É o que liga, hein? Você tá as formigas doido, que mano. Se abaixem, Renan. Com certeza. Mas, galera, temos aqui dentro também, eu vou mostrar a parte de dentro aqui pra eles. A gente tem aí, galera, um neon aqui que você pode estar escolhendo lá, tá? A cor que você quer aqui pra dentro do... Pra dentro... Tá certo, pra dentro, é. Pra dentro. O importante tá é o que importa. Aí, galera, você vai ligar a luz, mano, você escolhe a cor da luz que você quer aqui dentro. Eu, no caso, eu peguei azul aqui, mas ficou muito linda, muito mesmo. Olha, eita, ô Stanley, você... mano, tem um somzão aqui pra nós curtir, rapaz. Bora mais tarde lá pra fazer barulho lá na cidade. Tem um sonzão também? Olha aqui. Cadê, mano? Olha na sonzão. Direita aqui, mano. Na direita aqui embaixo. Nossa, ah, verdade. 12. Caraca, tá Renan. Você tá doido, eu mano. Eu tenho esses alto-falantes, mano. O do Rex é igual o meu. Caramba! Oh, mas deixa eu te fazer uma pergunta. O Rex não morde, não, né? Não, não. Por enquanto não morde, não, mano. Esse não. Aí só espanca, só. Ah, então tranquilo, então. Mano, vamos fazer o seguinte. Ah. Vamos ligar elas agora pra galera escutar o ronco. Pera aí. Vamos lá. Liga o teu aí. De partida, hein? Olha lá. Caraca, hein? Pô, sabe uma coisa que me chama bastante atenção também? É isso que eu ia falar, galerinha. Isso aqui não pode faltar, não, ó. Pô, agora foi meio errado aí. É, vamos buzindo um só. Aê, rapaz, estamos chegando ao leite, freguesia. Pô, bem quero. Lembrado, hein, mano. Esse coisa de leite tá muito bacana, velho. Mano, tava faltando muito um conjuntão top, desse, mano. Nossa senhora. Mas, sério, vamos fazer o seguinte, mano. Deixa eu desligar minha scan aqui. Vou mostrar pra galera o tanto de opcionais que ela tem, mano. Porque essa daqui, sim, galera, tem opcionais pra caramba. Vocês vão ver, mano. Vamos aqui, mano, na categoria deles aqui. Uma coisa que você tem que deixar também, Renan, é explicado pra eles assim, galera, ó. É que é tanta coisa que talvez a gente vai esquecer de alguma coisinha. Então, Eric aí, não sei se ele vai ver esse vídeo depois. Se faltou alguma coisinha, você explica aí pra nós nos comentários, Eric. Qualquer coisa também a gente vai mostrando pro pessoal com o tempo, né, Renan? Porque com certeza a gente vai comprar uns negócios aí pra séries, mano. Não pode faltar, velho. Não pode, mano. Você tá doido. Eu curti demais essa bichona aí no negócio do leite. Já vamos comprar uma pro leite, mano. Pode deixar que eu configure, hein? Ô, olha aqui o Mookie antes aqui. Chega aqui. Deixa eu ver. Tem como mexer, olha aqui, mano? Como é que funciona. Não, olha aqui, nossa, mano. Nossa, que da vai hora, vendo. Mano. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, mexe essa parte. Se não me engano, olha ali, mano. Eita! Ô, calma aí, deixa eu cercar lá o meu. Caraca, velho. Tá muito lindo isso aqui, mano, sério. Ô, Estela, não podemos esquecer, porque não tem só a série P, não, mano. Tem a série G. Só que essa daqui é off-road, mano. Olha como é que é, mano. Olha como é que ela é. Você já viu? Então, mano, eu já tava dando uma olhadinha aí, velho. Vou até mostrar pra galera aqui, ó. Você escutou o que eu falei? Olhadadinha? É, olhadinha. Tá nós. Certo. Hoje Tamo maratonando aqui, rapaziada. A gente não dormiu até agora, mano. Você tá doido. Pô, isso aqui no cavalo também fica bonito, hein, cara. Não tinha visto a versão dela no cavalo, é, não, mano. Fica muito linda. É, galera, como vocês podem ver aqui, eu tô na opcional da scan aqui, galera. Tem muita coisa aqui pra vocês estar mostrando aí, tá? Pra vocês estar vendo. Tem a marca das rodas aí, né? Que a minha tá Alcoa lá, né? Porque eu acho que ficou muito mais linda com a Alcoa aí. Tem também a Speedline lá, eu acho que é esse o nome. Desculpa se eu tô falando errado aí. Mas tem aí a opção de chassis curto e grande também, galera, tá? Que é longo, né, que eles falam. Mano, tem muito, galera. Não tem nem como ficar mostrando muito aqui, porque, olha, vou mostrar um por um aqui, vocês dão uma olhadinha aí. Eu tenho um foguinho aqui também, que não pode faltar, né, Stanley? É isso aí, meu mano, tem tanta coisa. Eu vou te falar pra você, cara, esse canhão vai ter 420 CV ali, ó, pura pressão, hein, galera. Ó o tancão cromadão, vai vendo. Ó, a antena PX, galera, vocês conseguem dar pano dela tanto na frente que nem tá a minha ali, e tem como pôr atrás também, tá, galera? Eu vou pôr, inclusive, aqui pra vocês verem, ó. A do Stanley, no caso, tá atrás, né, o Stanley? Aham, coloquei ela lá atrás. Eu vou te falar pra você, eu vou fazer um carnaval pra galera só ver o tanto de coisa que dá pra fazer, mano. Aí você vai lá e personaliza do jeito que vocês quiserem, pessoal, ó. Vou colocar cada coisa de uma cor só pra vocês verem, ó. Sim. Ó, pneus aqui, você vai ter o pneus aí borrachudo, né? Que é pra aquela região que nem nós trabalha aqui, que é na roça, então, né, mete o borrachudo bruto aí, beleza?
Tem o designer também, mano, que é o aerofólio aí, tem a opção 100 também. Aí tem a categoria aqui também, galera, do motor, que tem a P220, tem a P280 e a 320 aqui e a 420, mano. Então, são vários motores aí no caso, beleza? A minha tá 420, porque, né, tem que pôr uma coisa mais bruta ali, né, Estela? Carregar leite ali, o negócio é bruto, né, mano? É isso aí, meu mano. E galera, não pode esquecer também que tem bastante adesivo. Você viu que tem um adesivo da Sheila Belaver aí? Eu não sei se é assim que fala. Sheila Belaver. Belaver? Oh, é lógico. Que top, hein, mano. O caminhão dela é rosa, não é? Deixa eu ver aqui como é que fica. Sim, o caminhão dela é rosa. Ó, tem a Transpanorama, que eu não sei, não conheço aí. Tem aí também a Fontanella, que já ouvi falar muito dessa empresa aí. Temos várias outras aí, mano. Tem muitas aí. Coamo também aqui, ó. Beleza? É, uma coisa que fica bem destacado pra vocês também, pessoal, que vocês podem ver que tem um chassi tanto curto quanto longo aqui. Não sei se dá pra vocês verem, galera, ó. Tem bastante coisa, cara. 8x4, 8x2. Aí eu acho que eles já conhecem mais ou menos o padrão dos caminhões aí, né, mano? Sim. Aí tem a opção de você mudar aqui a grade cromada ali pra cor também, galera. Se você quiser deixar a grade cinza também, você deixa, tá? Aqui, no caso, é a opção de cor ali, ó. Fica bem bacana também. E temos aí, ó, Excel, aquela opção do LEDzinho, lembra, galera? De dentro da cabine que eu falei pra vocês. Aí tem como vocês escolher a cor aqui. Ó. No caso da minha, tá azul. Tem a cor vermelha aqui. Tem outras também aqui. Oi, tem a rosa, rapaz. Olha. É, tem a tua cor aqui, Style. Homem, você não pode falar isso. Mas, galera, eu acredito que a gente já mostrou bastante coisa pra você. Vamos passar pra parte do Zeboc, Renan? Que eles fizeram muita coisa aqui, velho. Tá doido, man? Vamos lá pra categoria dos reboques agora, mano. Aqui, ó. Tem bastante reboques aqui. Nossa, mano, tem muito, velho. É, mano, tem lá... tanta coisa que eu até perdi. Sabe uma coisa que a gente tem que comprar pra ver também? Que eu vou até pegar, Renan. Mano, faz o seguinte. Compra um Rolon e vamos comprar um caçambão daquele pra nós ver como é que fica. Eu nem lembro que cor que é o caminhão que eu comprei, velho. Bora. Você viu que cor que é? Mano, foi meio que parece que laranja, parece que eu tinha visto ali. É meio laranja? Então eu vou comprar uma caçamba preta, que como eu não tenho certeza, eu sei que ela vai dar com qualquer coisa, galera. Compra o Rolon pra nós ver, Renan, como é que fica. Eu vou comprar a carroceria do Rolon, vai. Vou pôr meu nome aqui, mano, você tá doido? Ó, o design do Rolon também, dessa prancha aqui, galerinha, que é do Rolon, você consegue colocar tampa e sem tampa. Caraca, sim, hein, já top comprei demais. Aqui. Já comprou? Tá aqui o Rolon. Eu sei que você vai precisar engatar de outro caminhão pra engatar isso aí, mano, pra ver como é que ficaria. Você fala coisa aqui? Isso, você vai precisar de outro caminhão pra você engatar no Rolon, né? Deixa eu pegar aqui então, outro aqui. Vou pegar qualquer um. Qual que é o Rolon ali, ela é curto, longo? Como é que é? Deixa eu dar uma mano? Olhadinha aqui, mano. Deixa eu... Porque ele falou sobre o Rolon, tá ligado? É, o Rolon é pra chassi curto, Renan. Então vamos fazer o seguinte, mano. Vamos meter aquele 6x2 curto aqui então, mano, pra ver se fica bacana. O que você acha? Coloca aí pra ver como é que fica, mano. Só pra dar uma diferenciada, né? Ó, nossa, mano, olha aqui que bonito que ficou. Essa caçamba, eita, deu umas travadinhas aqui. Ah, foi porque você comprou. Calma aí, foi que eu comprei amarelinha mesmo, não dá nada não. Deixa eu colocar isso aqui meio longe, galera, que eu vou te falar pra você, mano. Tanto caminhão assim deixou pesadinho. É, deixou mesmo, mano. Inclusive o negócio tá tenso aqui, viu? É, mano, eu acho que deu pra ter uma noção, né, galerinha, de como é que é aqui, mas eu acredito que... Mano, eu gostei, velho, achei bastante da hora. Ô, oh, mas uma pergunta, como é que não vai pôr essa prancha ali, mano? Ué, mano, normal, velho, você vai pegar o Rolon aí e desengatar ele. Ah, é, eu esqueci que nós estamos falando de Rolon, né, mano? Oh, é, mano. Pô. Oh, vou te contar, viu, mano? Olha lá que bacana, aqui. Galera. Peguei ela sempre zona mesmo, mano. Foi demais, Renan. Karma, tô te acarma. Vamos ver. Vamos puxar o bichão, hein? Agora sim, deixa eu selecionar ali a parte do Rolon. Beleza. Eita, Renan, tá fazendo cagada aí, mano. Calma aí, homem. Tem muito acessório aqui pra matar coisando. Olha que bacana, mano. Caraca, hein, mano. Pra transportar os veículos agora vai ficar como, hein? Vai vendo. Aê, ó. Ficou bacana, hein? É, você personalizando certinho a carreta bonitinho,
fica bastante bacana. Aqui o Renan colocou mais original, galera, pra vocês terem uma noção de como é que rolou. É, só pra mas o... ser um pouco mais rápido. Eu acho que a gente já mostrou a grande maioria, né, Renan? Tem umas carretas ali, rapaziada, pra mostrar pra vocês rapidão, só pra terminar mesmo. Tem a Transtora, tá, que tá bastante bacana, mas eu acredito que só jogando pra gente conseguir mostrar pra vocês. Tem o Graneleiro, que tem bastante capacidade, todos eles têm modificação de cor, tá, galera? Você consegue colocar a cor que você quiser. Bora dar um rolê de caminhão, Renan, pra nós ver como é que ficou aí, pra finalizar? Bora, mano. Vou pegar minha leiteira aqui, rapaz. Eu vou lá, no... vou lá tirar leite agora. Eita, nós. Bom, eu vou erguido assim porque a gente tá vazio, né, galera? Então não tem muito problema, não. Tá erguido mesmo. Olha isso, galera. Olha isso. Olha, a bichinha é forte, hein? Anda, hein? A bichinha é, né, mano? Vocês estão doidos, véi? Eu gostei muito desse letreiro aqui, mano. Quero agradecer... Ah, letreiro do Saião. Quero agradecer mais uma vez ao Eric aí e toda a equipe que fez, mano. Eu não sei se ele teve bastante ajuda, né? Mas eu acredito que ele seja o principal, velho. Desse caminhão. Tem? Mano, olha esse LED por dentro azul, mano. Ficou muito lindo, velho. Você tá louco, mano. Ah, ficou bastante bacana, hein, mano. Deixa eu tirar esse pisca-alerta aqui, galera. Mano, acende o pisca-alerta, Renan. Olha como é que funciona os LEDzinhos ali da seta, mano. Que bacana. Nossa, mano. Nossa, muito destacado, velho. Ficou muito lindo, mano. Eita, tá tão baixo que eu enrosquei aqui no Oi de Gato, velho. Tô passando bem devagarzinho aqui, né? Que vocês sabem que nós tá naquele modelo, né? Olha isso. Vamos acelerar. Cara, top agora, demais, velho. As formigas que se abaixam que eu tô passando, hein? Dá licença pra nós. Eita, nós. Cara, eu ficou muito contar, lindo, velho. O negócio aqui anda, que chegou então, mano. O negócio anda aqui não, Veloz e Furioso, hein? Eita, nós. Cara, ficou muito destacado essa luz dentro da cabine, né, mano? E tá passando sim, de mano. Lado aí, Renan. Aí é tá, top, hein? Lógico, filho. Tem que passar, né? O bigodinho ali tá como, né? Caraca, tem suspensão independente também, pelo que eu tô vendo, ó. A cabine, ela é suspensão separada do eixo. Fica olhando pra você ver. Tá bem bacana, mano. Ó, oh, se liga, ó. Oh. Vamos fazer aquele charminho. Ou então junta a turminha toda aí, pessoal, que tá quase pra bater essa meta, velho. Eu acredito que deve tá faltando menos de 300, pessoal. Isso aí vocês conseguem rapidinho, pode ter certeza que tá valendo muito a pena. A pena não, velho, tá valendo a galinha inteira isso aqui, mano. Rapaz, eu tô achando que tá valendo a galinheira inteira, viu? Eita, nós. Espessar é bom, Renan, muito top. Dá, mano, você tá doido, olha isso aqui. Ó. É, velho. Nossa senhora, você tá louco. Mas galerinha, então é isso aí, mano. O link vai estar fixado nos comentários pra vocês aí. Vai lá, dá aquela força lá pra galerinha lá, mano. Que olha aí, o modzinho tá bem bacana. E rapaziada, fica todo mundo com Deus. Um forte abraço. Fui! É, pessoal, vou ficando por aqui também, mano. Muito obrigado pela companhia de vocês. Corre aí que rapidinho vocês batem essa meta, cara. Dá uma força pros carinha lá e é nóis, galera. Valeu, Eric. Valeu todo mundo que acompanhou até aqui. E é nóis, pessoal. Falou!